Você aí, tá cansado de ser zoado pelo seu bandeirão de guilda? Bandeirão de guilda! Bandeirão de guilda! Bandeirão de guilda! Que maldade você fez comigo. Não, pra farpar primeiro tem que botar um bandeirão! Um bandeirão de verdade! É, meu filho, você aí que não tem mais nenhum bandeirão, só tem um bandeirão de guilda, você conseguiu juntar lá os pontos, pá. Mas toda vez que você lança ele pra farpar, quem acaba sendo farpado é você. Eu tô chorando. É, meu filho, saiba que os seus problemas acabaram. Conheça o novo bandeirão, o Bandeirão 3.0. É, meu filho, esse é o novo Bandeirão 3.0, ou melhor, o Bandeirão do Mundial. Meus parceiros, acredite se quiser, mas tem boatos que esse bandeirão pode chegar de graça pra gente. Como é que é? É, rapaz, já deixa o like no vídeo, que o vídeo hoje tá sinistro, tá? Nova temporada na ranqueada, Bandeirão 3.0. Rapaz, só bora, que o vídeo hoje tá insano, viu? Me dê, babá! Ai, Calica! Olha o bandeirão de guilda, rematropa, acabou, mano. Acabou esse negócio de bandeirão velho, bandeirão de guilda. Agora vai ter o bandeirão da mundial, rapaziada. Mano, como isso aí, louco? A gente não sabe como que vai chegar esse bandeirão da mundial. Quer dizer, a gente tá ligado sim, né, tropa? Olha só, mano, os caras já pegaram os vazamentos aqui da atualização do Free Fire, tá ligado, meu filho? Mas a gente já sabe que vai chegar no mundial do Free Fire. Muita gente tá perguntando, pô, será que esse bandeirão 3.0, o bandeirão do mundial, será que vai chegar agora em setembro? Você tá ligado que tá acontecendo um campeonato brasileiro aí também, né? Mas não, tropa, vai chegar. Esse emote provavelmente vai chegar em novembro, meu parceiro. Que é aí é a data que acontece o mundial realmente do Free Fire, tropa. É, mano. Em novembro, então com certeza vai ser aquele evento. Aí muita gente, pô, será que vai ser de graça? Será que vai ser pago? Rapaz, vocês estão ligados como é que é a garena, né, minha tropa? Geralmente ela cobra, mano. Mas pra ela talvez pegar um hypezão, tá ligado? Vai que ela vem com aquelas metas de mundial que todo. Mano, quem tá ligado, quem é raiz, tá ligado, né, tropa? Ela sempre bota aquelas metas de visualizações lá, pá, e bota as premiações, mano. Então, velho, seria bem possível ela fazer isso e botar essa premiação, tá ligado, velho? Porque tem esse bandeirão de guilda, como vocês podem ver. Bandeirão de guilda, não, né? Bandeirão do Mundial, como vocês podem ver. E tem uns conjuntos também. Então, velho, é bem provável que pode chegar de graça, mas conhecendo a Garena, fica ligeiro, meu. Você tá ligado como é que ela é? Porque eu quero meu dinheiro. Tropa, deixa nos comentários, velho, qual bandeirão vocês têm, tropa? Bandeirão de guilda, bandeirão normal ou, ó, lá e falar o bandeirão de chama, bandeirão mundial, ninguém ainda tem, não, né, louco? Cadê, tropa? Mano, nenhum bandeirão normal tô equipado aqui, mas a gente vai equipar só por causa do vídeo hoje, demorou, louco? Deixa eu até desequipar aqui. Cadê? Bandeirão normal. Cadê, mano? Ele tá bem aqui, louco. Olha o bandeirão normal aí. Bandeirão pirata. Mano, se esse bandeirão do Mundial for daquele jeito mesmo, rapaziada, com aquela animação, pá, e você botou ele aqui, ó, bum, e o bandeirão não sair, rapaziada, e ficar com o nome, mano, isso aqui vai ficar muito massa, tropa. É verdade. Deixa nos comentários quem vai querer lançar, rapaziada. Imagina lançar isso na ranqueada, no, sei lá, mano, no X1, seria muito massa, louco. E falando em ranqueada, olha só, né, tropa. Temporada reiniciou, eu caí pra como, mano? Caí logo pra ouro 4, rapaziada. Caraca, mano, o trem tá feio aqui. Então é por isso que no vídeo hoje a gente vai, né, com esse bandeirão antigo aqui, demorou uma tropa. Jogar e rumar o mestre aqui, uma tropa. Vamos ver o que a gente vai arrumar. Ranqueada de emulador. E com squad aleatório. Mano, só bora, tropa. Vamos ver os malucos que a gente vai cair no vídeo de hoje. Um fire, primeira partida aqui. E rapaziada, esqueci de falar pra vocês também, né, mano? Louco, se liga só, a gente tá jogando com a camisa, né, da Samsung aqui, azul, a jaqueta. E muita gente não conseguiu coletar, né, tropa? Quem não sabe, a gente conseguiu coletar de codiguinho grátis aí. Tá ligado, rapaziada? E, mano, tudo indica que a gente vai ter outros codiguinhos dessa jaqueta. Demorou, rapaziada? Mano, se você não conseguiu pegar, louco, fica tranquilo, fica suave, que isso aqui vai ter de novo, rapaziada. Tá vendo uns canais de notícia falando, comentando sobre, como vocês podem ver, ó, é uma jaqueta normal. Porém, não é aquela jaqueta rara, né, mano, a azulzona lá. Essa aqui tem uns detalhezinhos diferentes, mas tá ligado, né? Oxi, se é de graça, dá pra engambelar, se eu boto a mochila ali, ninguém percebe os detalhes nas costas. Então é Mac. Mas, mano, fica relaxado que provavelmente a galera vai dar de novo, tropa. É, velho, eu tava vendo uns comentários lá dela respondendo, falando que, né, vai ter mais novidades em breve quando ela fazer live da Samsung. Então, mano, provavelmente esse codiguinho vai acontecer de novo. Pode acontecer no Mundial, porque o Mundial também é patrocinado pelas paradas da Samsung. Então, velho, só fica ligeiro, meu filho. Só fica ligeiro.
Uai. Boa, boa, família. Tá me ouvindo no rádio aí? Alguém quer fama 3? Famas? Ah, não, tô de boa, de boa. Fama... Se fosse fama 4, aí sim. Nem tem fama 4. Que isso? Você que tá ouvindo música aí? Que é isso aí, Dudu? Isso aí é música de... Isso aí é música de vovô? O rádio dele tá escutando música. Isso aí é uma música de 2000 anos atrás. Coitado, boa, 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 o cara veio de carro só entregar o Pelé, né? É, deixa eu ver. Entregar a loot aqui pra nós, ele é doido. Ô, você tá vermelho, Pedro. Onde ele tá? Onde ele tá? Tá do gel lá? Boa, tô curtindo. Tá embaixo. Se botar no. Se botar só um pouquinho do corpo dele, eu matei. 123. Boa, boa, boa. É isso. Caralho, 5 vivos já. O menino foi alvejado, doido. Não tinha nem o que fazer ele não, hein? 4 snipes mirando nele, um atacando. Não, quer ver? Vou dar o primeiro tiro só. Eu vou pegar aqui, ó. Tô vendo. Ó. Bota mais. Ah, que isso? Salvaram mais, doido. Não é possível. Onde será que tá? Era pro lado, era pro outro. Ah, esse cara tá toda hora salvando. Então, um saldo salva-salva. Darby ali. Até Darby. 112. 74. Boa, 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 boa. Tem mais, tem mais. 123, boa, é isso também. Se tiver mais na resort. É, provavelmente os caras vão estar aqui também. Vambora, tropa, chega aqui. Ué, cadê? Oxi, buiá, é isso, tropa, vamos. Ah, tava bem até da erva. Bem, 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 bem. Bem, bem. Vai não, vai. Tá perto de mim. Caraca, ia bater de frente comigo aqui agora, ó. Ah, não, caiu de paraquedas ali, ó. Acabei de ver. Também vi, também vi. Já capota, já capota. Boa. Ó, tem outro cara lá também, caraca. Acabei de ver, caiu lá na frente também, pode ir. Pô, Fê, não sei como eu errei tanto tiro nesse cara, velho. Você tá aqui de bait? Matei de bait. É, por isso. Boa, boa, vem treinando pra frente aqui, tropa. Não, velho. São com ele? Não vi meu louco, hein? Tá dentro do barracão, dentro do barracão. Eu alguém deitado ele. É, o papai aqui. Uve, boa. Chegando, vou pegar a costa. Granada aqui. Boa, boa tropa. Eu deitei o cara do revestir. É, mas tá de carro também vale. Onde é mato? Cara de estilo Paulinho Louco, acabou o freio. É com a caça, mano. Um dia da caça, outro do caçador. A gente foi a caça, agora a gente vai virar o caçador, pô. É o cara de carro aqui, filho. Acho que a vida é um morango. Esse cara mentiu que ele ia fugir. Não desceu. Tem cara de paraquedas atrás de mim. Acabei de ver, acabei de ver. Dedê ele. Boa. Boa. Aí eu pego outro aqui, tá aqui, tá comigo. Tem outro aqui na labirinto, comigo. O cara meteu o pé. Calma aí, vou ajudar. Vou pegar do labirinto, vou pegar do labirinto. Esse labirinto aqui. Onde tá no labirinto? No
reserva dele. Você, Latreão. É assim com você aí. Oxe, pula, né? Tenta pegar você ele. Vem? Tá na portinha. Ih, tem cara na costa também, velho. Cuidado aí, Carlos. Poxa, esse cara é de moto, esse cara é louco. Caraca, essa moto tá rápida, hein? Ficava lá. Que isso, mano? Por que essa moto tá muito rápida desse jeito? Em cima da casa tem, tá? Cuidado lá, ó. Em cima da escola. Posso ter aqui, ó, Latreão. Posso ter, Latreão. Negativo aí. Já, eu consegui você aqui, pô. Vou salvar o boladão. Você tem aquela arma que joga de longe ou não? Quero portal aí. Vou salvar o cara aqui, relaxa. E o outro ainda salva aqui também comigo. Vem comigo, vem comigo. Senão vai deitar ele. Porra. Salvei. Salvei. Deixa não pé, não pé. Tem carro aqui, tem carro aqui. Não carro, sai daqui não. Hein? Gente, não é a frente da minha. Morre não, hein, família. Que isso aqui vai ser o boiá, hein, mano. Isso aqui vai ser o boiá, confia. Nada, relaxa. Tá um lançador aqui. Ah, não, tô suave mesmo. Comprou? Ah, comprou. A bunda do Mario 7, cara. Finaliza aí, finaliza que eu te salvo você rapidão. Boa, bora, bora. Cuidado, Fallen. Comigo aqui em Clock. Cara, tem um em cima da Clock, tem um embaixo. Já viu da parte de baixo aqui? Aham, tá na casa. Correu, correu. Subiu o carro do meio aqui, velho. É, o cara meteu o pé aqui mesmo. Correu o carro central, hein. Tem outro marcando janela. Conectado aqui. Estamos conectados. Vai. Poxa. E esse cara com você aí, Fallen? Trem. Será que te dá um couro? Ah, esse cara não morre, feio. Tomou capa e um monte de coisa, já tô. Ah, não. Capa de Rafael. Salve aí, Rafael. Salve ele na loja. Ixi, ficou bem com o cara lá. Não sei como é que eu vou subir lá, não, velho. Vamos lá, o mano tá marcando. Ah não, pera, eu tenho lojinha por trás, dá pra salvar? Ah, dá não. Viado, olha o que eu vou fazer aqui agora, hein, gato. Meu Deus. Tem dinheiro aí, Fábio? Quanto mais você tem? 500. Dropa aí. Faz um experimento aqui. Boa, velho. Boa. Era isso aí? Quer voltar lá? Eu só vi o primeiro que apareceu aqui. Tá bom. Certo. Ninguém tem. Não tem. Ó, o cara, caralho, o cara daqui em cima, viado. Meu Deus. Eu achei que era o nosso time que tava aqui em cima. Nossa. Pô, feio, o cara pegou a mais de 7, mano. Tá com a mais de 7. Estourou seu pulmão aí. Caraca, se lascamos, mas não foi boa, foi boa, boa partida. E todo mundo morreu. Acabou.